Ai, meu Deus do céu, volta, volta, volta aqui. Volta, volta. Fica aqui, fica aqui. Vem, vem. Pode vir, pode vir. Peraí, fica aqui, fica aqui. Se tiver que correr, a gente corre. Ah, conseguimos, entramos. Ou será que não? Que isso? Você morreu? A gente foi esmagado pelo símbolo do Roblox. Como assim, galerinha? Eu não entendi nada. Você entendeu? Eu não entendi nada.